Levanta aí, filho. Cadê neném? Cadê meu neném? Miguel. Por cima, olha por cima. Por cima, vai, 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 fica em pé. Olha por cima. Vai, você nesse braço. Cadê o neném que tá ficando em pé? Olha ele em pé! Que lindo! Vamos ver. Vai lá. Cadê o neném? Fique em pé, força! Vai! Fique em pé, guri! Vai! Olha por cima, olha por baixo. Vamos, filho, fica em pé. Anda. Um, dois, três, e. Ele tá se escondendo, apareceu. Cadê o neném? Cadê o. Achou! Cadê o Miguel? Achou! Vai, força, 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 força. Vai, filho. Força. Ai, que lindo! Quase! Força! Força, menino! Oh, acabou! Acabou a pilha! Acabou a pilha! É! Vamos lá, tô te filmando! Bem! Bem lindo, vai! Olha o pé, tira o pé! Tira o pé da tela, senão tu não vai! Vai, filho! Força! Tira o pé da tela, isso, agora vem. Vem, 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 vem. Pau, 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 pau. Ai, que lindo! Oi, quem tá em pé? Quem tá em pé? Isso pro mundo que o papai chegou em casa e tem uma pessoa em pé. Cara, que figura, olha só. O cara chega em casa e tem um bonequinho em pé fazendo rebolation. Coisa mais linda do mundo. É, que tu levanta sozinho e fica aí pendurado agora na janela. E tá fazendo força pra cagar. Pode fazer cocô, tá de fralda. Por enquanto é assim, depois vai ficar sem fralda. Daí temos que correr atrás pra juntar o cocô onde caiu. Ai, que machão. Tá um tempão em pé agora que o pai foi filmar, né, filho? É o máximo, né, cara? Tu te comportou aí quando o papai não tava? Fala pra mim. Dormiu no bercinho, amor? Não. Tentei pegar no colo várias vezes pra fazer dormir, não fiz. Eu deixei. Tá aí a musiquinha pegada. Ai, querida. Mas tá aí brincando, tá de boa. Mas é um boneco. Faz força pra fazer cocô. Vamos lá. Quanto mais em pé, mais atividade, mais intestino funciona, né, filho? Isso é cocô!
O que tu tá fazendo aí, Miguel? Conta pra mim. Tu tá em pé agora? Só quer ficar em pé agora, filho. Senta um pouquinho, senta. Não quer sentar um pouquinho? Senta um pouquinho, filho. Não tá cansado, filho? Só quer ficar em pé agora, vendo a turma da Mônica em pé? É. Ai, ai, ai. Papai tá vendo ele em pé com essa bundona, hein? Ô, bundão. Ô, bundão do pai. Ah. Bagunceiro. Só que ficar em pé não cansa não, filho? Ficar em pé? Eu tô cansado já de ficar olhando pra ti em pé. Ah, tá rebolando agora. Tá dançando. Ai, que dançarino. É. Vamos pra academia? Vamos pra academia, já que tá em pé? Que lindo. Senta um pouquinho então, tá cansado? Você não tá cansado? Você não fica cansado? Ai, que lindo! Não fica cansado! Olha! Quem é que tá em pé aí? Quem é? Só quer ficar em pé agora? Acho que o papai tenta dar um zoom aqui, peraí. Ai, que lindo! Quem é que só quer ficar em pé agora? Quem? É tu, só quer ficar em pé agora? É. Ô, neném, peraí. Pronto. O pai tá com jeito. O pai apoia aqui pra não ficar tremendo, o pai é maneiro. Ai, que vivido. Só quer ficar em pé? Peraí, vamos diminuir. Assim, tá bonito. Ei, vai cair aí. Olha, tô filmando, hein? Não vai fazer fiasqueira, vai cair pra trás, ó. Caiu sentado, foi esperto.